aula de ciências, o som e a vibração da matéria. O que é som? Som é qualquer coisa que conseguimos ouvir. Por exemplo, o som de uma música, o som do latido de um cachorro, o som de uma sirene, o som do trovão, o som da voz, o som de um amigo, da voz de um amigo. E como acontecem os sons? Os sons acontecem sempre que existe uma fonte de vibração. As ondas de vibração geram as ondas sonoras. As fontes de vibração, elas podem ser, encontradas em ambientes como o ar, a água, em ambientes e materiais sólidos. As ondas sonoras, elas se espalham e com isso a gente consegue perceber os sons, certo? Se espalham no ambiente e a gente percebe os sons. Percebemos, conseguimos perceber por meio do nosso órgão auditivo, que é o ouvido. O ouvido, ele capta o som e leva essa informação, esse som, até o nosso cérebro, onde o nosso cérebro identifica e conseguimos entender a que som está se referindo, Por exemplo, agora vocês estão ouvindo a minha voz, o cérebro de vocês consegue identificar que essa é a minha voz, assim como identifica diferentes sons no ambiente e diferentes sons das vozes das pessoas. É através dos ouvidos que conseguimos captar e identificar os sons, Além de captar, a gente identifica. Existem os sons harmoniosos e os sons desordenados. Vamos ouvir agora um som harmonioso. Vimos o som harmonioso, que eles são gerados por ritmos ou combinações agradáveis. E tem os sons desordenados, que são considerados ruídos, Como o barulho de uma explosão, o barulho do trovão. Vamos ouvir um som desordenado. Então, os sons desordenados, eles não possuem ritmos, E são desagradáveis para a gente ouvir. Agora que a gente já sabe o que é um som desordenado e um som agradável, que é o harmonioso, veremos agora os instrumentos musicais. Os instrumentos musicais, eles possuem sons e são diferentes. Temos os instrumentos de sopro, de corda, de percussão. Eles são classificados de acordo com o som que emitem. Instrumento de sopro, vamos lá. Nos instrumentos de sopro, é necessário soprar os instrumentos para gerar vibrações sonoras. Vimos o videozinho com um exemplo de instrumento de sopro, o saxofone. Também temos o trombone, a flauta, o oboé. E os instrumentos de cordas? Nos instrumentos de cordas, o som acontece devido à vibração causada pelo manuseio de suas cordas. Além do exemplo do violino, temos o violão, a guitarra e o berimbau.
Temos também os instrumentos de percussão. Nos instrumentos de percussão, o som é resultado da vibração de uma membrana. Vimos o exemplo do som produzido pelo tambor. Nos instrumentos de percussão, o som também é gerado pelo impacto de 2 ou mais corpos, como é o caso do chocalho. E também os instrumentos eletrônicos. Os instrumentos eletrônicos emitem sons que são gerados eletronicamente. Como exemplo, o teclado. Outra maneira, de emitir som também é através da voz humana. A voz humana é resultado da vibração das cordas vocais, ou também chamadas de pregas vocais. Elas vibram com a passagem do ar. Se você colocar a mão sob a sua garganta, você percebe que ao falar, as suas cordas vocais, elas vibram, E como a gente viu, essas vibrações sonoras se transformam em sons, essas vibrações. Aqui sempre à beira da água, desde... É importante mantermos a nossa saúde auditiva. Barulhos muito altos podem prejudicar a audição. Com isso, perdemos gradativamente a nossa capacidade de ouvir. Quanto mais tempo expostos a sons altos, corremos o risco de perder a audição de uma forma, às vezes, irreversível. A melhor forma de zelar pela audição é se prevenindo. Algumas medidas de prevenção são: evite lugares que possuem muito barulho, evite o uso de fones de ouvido. Sempre que for exposto a ambientes que têm sons muito altos, utilize esses protetores auriculares. Fazer a limpeza correta do ouvido, jamais empurrando o cotonete dentro do seu canal da sua audição, para que não empurre a cera para dentro do seu ouvido. E sempre que possível, procurar um médico para verificar como é que está o seu aparelho auditivo. Hora da atividade. Pega o kit de atividades e vamos comigo. Primeira questão. Iremos trabalhar aqui a questão da poluição sonora e visual. Poluição sonora é aquele barulho excessivo que não permite a gente pensar nem ouvir a outra pessoa. Já a visual é aquela que enche o ambiente de figuras, de imagens, certo? Para responder, você terá que desenhar o megafone para poluição sonora e o olho para poluição visual. Que tipo de poluição se refere à frase? Vamos lá. É provocada pelo excesso de outdoor, de propagandas, de faixas, de cartazes. Excesso de... Pense e faça o desenho relacionado. Próxima frase. Consiste na produção excessiva de sons, ruídos ou vibrações que prejudicam o sossego e a tranquilidade das pessoas. Que tipo de poluição será essa? Leiam todas as frases e represente o tipo de poluição de acordo com a legenda. Segunda atividade. Temos aí 2 cenas para serem observadas. A primeira cena é uma situação de trânsito caótico, com muita buzina, impaciência, fumaça e poluição. Já a segunda cena, temos um ambiente natural, com muitas flores, árvores e uma tranquilidade bem observável. Agora vamos responder. Letra A. Há alguma diferença entre as 2 cenas? Qual? Vocês irão responder quais são essas diferenças, certo? Segundo item. Questão B. Qual dos 2 lugares é mais saudável para viver? E por quê? Item C. Quais dos tipos de poluição você identifica na cena 1 e na cena 2? Respondam às atividades e publique no grupo do WhatsApp, lá estaremos esperando.